Vejam só, a dona Ledger, depois de perceber que fez uma das maiores cagadas da história da sua empresa, viu que a coisa não agradou e falou: não, a gente vai atrasar um pouquinho os planos. Para você que não entendeu essa história, fun funciona assim: a Ledger é essa carteira de criptomoedas de acesso físico e você guarda cripto. Nela, né? aliás, você acessa suas criptos através dela. Mas enfim, a gente chama de carteira. E o que acontece é que ela é, tem uma vantagem. A carteira física tem uma vantagem em relação à carteira de software ou à carteira online. Quando você vai criar a carteira, as palavras de segurança que são geradas, que também é conhecido como chave privada, que ninguém pode ter acesso, só você, são geradas na tela desse dispositivo. Então, se tem algum vírus no seu computador, se tem alguém olhando atrás de você, se tem é, algum malware, se tem alguma coisa que vai tentar capturar essas palavras, ele não vai conseguir, porque está num dispositivo na sua mão. Né? Então você desconectou dali, inclusive não tem nem como fazer transação sem aquele negócio conectado. E daí a Ledger tinha oferecido um serviço que permitia a pessoa recuperar as palavras de segurança, a frase de segurança, a chave privada. Só que se dá para recuperar é porque alguém tem acesso. Ah, seja uma empresa terceira, seja a própria Ledger. Então peraí. Então você está me dizendo que não existe segurança quando eu utilizo uma Ledger? É isso mesmo? Esse foi o questionamento do mercado. Daí a Ledger veio, deu um monte de explicação furada e todo mundo rebatendo, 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 rebatendo. E agora temos por resultado ah, vamos atrasar os planos aí para o serviço de recuperação de chave privada, né? É porque a gente tem que ajustar algumas coisas, sabe como é, né? Eu no lugar da empresa, uh, eu, eu daria, um, eu não sei se eu teria coragem de falar a verdade. O certo é falar a verdade, mas eu não sei se eu teria coragem para isso, tá? Estou sendo bem sincero aqui com você. Né? Às vezes a gente faz uma cagada tão grande que, que, sei lá, às vezes é melhor você fingir que aquilo nunca existiu. Então de mesmo modo, pode ser que eles estejam pensando dessa forma. Não sei e não tem como saber. O que, que você acha dessa história aí de poder recuperar sua chave privada? Ué, para mim, então nem compensa ter carteira física. Vamos ter carteira aí, MetaMask só. Só MetaMask, só. É, a, a, a de software, enfim. E esquece carteira de acesso físico. Eu vou, vou pagar o quê? 300, 400, 500 reais? 1.000, 1.500 reais de uma carteira para justamente alguém ter acesso à minha chave? Tomar banho, né?